em todas as regiões produtoras no Brasil. Então surge a pergunta, mas se usar uma tecnologia, no caso do uso do avião, essa tecnologia nos vai permitir um funcionamento tão eficiente quanto o processo de aplicação convencional, tratorizada? E um outro ponto é se os custos dessa aplicação também são compatíveis para que eu possa adotar essa tecnologia. Então, essa preocupação que o produtor tem, que o técnico tem em aplicar um produto de forma correta nos seus objetivos, no seu alvo, né, tem feito com que muitos produtores façam uma aplicação segura, econômica e eficaz, né, nesse processo aí. Recentemente nós tivemos um evento aqui em Varginha e um dos usuários da aviação agrícola na cafeicultura, ele destacou alguns pontos que eu gostaria de colocar aqui, o Djalma. Para a adoção da tecnologia, né, melhorar a uniformização da aplicação, essa é uma preocupação. Redução de custos, principalmente de mão de obra. Atendimento pronto e eficaz das pragas no momento adequado. Então, esses problemas, né, que afetam as lavouras fazem então com que nós busquemos aplicar um produto de uma maneira bastante adequada. A dificuldade que muitas vezes nós temos de cumprir cronogramas operacionais nos sistemas convencionais para que a gente consiga o melhor momento da aplicação, né? A disponibilidade do tempo e das máquinas para eu atender as nossas lavouras. Manutenção da eficiência desses equipamentos de aplicação. Então, a possibilidade da adoção do uso da aviação vai nos permitir, então, um acompanhamento dessa pulverização e vai nos permitir, então, um novo gerenciamento dessa lavoura. Nós sabemos, e já foi destacado aqui, que a lavoura da cafeeira, ela se destaca por ser normalmente um alto índice foliar, culturas muitas vezes adensadas, culturas com dificuldade de penetração, culturas com problemas para que você consiga de uma forma física atingir todos os pontos dessas lavouras. Mas e aí, eu reduzir os volumes de aplicação e usar o avião permite esse tipo de comportamento, então surge o risco e o benefício da adoção dessa tecnologia. Quando nós falamos no uso do avião, surge a preocupação se eu não fizer o controle efetivo, por exemplo, dos problemas fúngicos da minha lavoura nessa safra, ela vai comprometer a safra sequencial. E se eu usar uma tecnologia e isso não funcionar? Como é que vai ficar a minha lavoura para o próximo ano? A cada ano, a indústria química lança, então, um volume bastante grande de produtos químicos no mercado. Esses produtos geralmente são frutos de anos e anos de tecnologia e, no mundo, em torno de 2 milhões e meio de toneladas de agroquímicos são lançados nessas lavouras de maneira geral. Esses produtos exigem, então, que nós consigamos aplicar de forma correta para que a gente consiga manter a produção mundial nos níveis atuais. Alguns questionam sobre a eficácia e eficiência da aplicação de um produto químico. Aqui é só como exemplificação, isso aqui na região norte do Brasil, o pessoal fazendo aplicação de uma área de pastagens, né, onde a gente tem um alto nível de infestação e 40 dias depois da aplicação, como é que ficou? Nós tínhamos anteriormente esse nível, que era uma área contaminante, e 40 dias depois, um alto nível de controle. E hoje, o Brasil é o principal consumidor mundial dos defensivos agrícolas. Infelizmente, nós temos um volume muito pequeno de universidades e faculdades que ministram assuntos ligados à tecnologia da aplicação. População mundial que hoje está por volta de 7 bilhões, né, nos próximos anos, estão previstas para o ano 2025, cerca de 8,33 bilhões. Então nós vamos ter que produzir nos próximos 18 anos o dobro do que nós produzimos hoje em nível mundial.
Então isso vai mudar daqui para frente todo o processo de tecnologias de produção. Se nós pegarmos a evolução nos últimos anos, nós vimos que a produção brasileira aumentou significativamente, mas a área agrícola aumentou muito pouco em relação a isso. E nós temos aí o novo Código Florestal, com toda a sua polêmica, mas nós temos uma área disponível ainda de alto crescimento. Então, quando a gente adota essa tecnologia, nós temos que verificar que o avião não é um trator que voa, apesar dele ter uma barra de pulverização e uma barra de aplicação. Então, o produtor também deve verificar alguns aspectos importantes de verificar que o produto atinja o alvo, mas também deve observar a qualidade do produto que ele está utilizando. Isso aqui, ó, é aqui nessa região próxima aqui onde nós estamos, de uma aeronave no fundo fazendo uma aplicação numa lavoura cafeeira, aonde então essas áreas, né, elas estão sendo aplicadas ali com volumes da ordem de 30 a 40 litros por hectare, e os resultados demonstram então, demonstraram, como a gente vai ver depois, uma eficiência bastante grande de controle. Então são topografias também acidentadas, aonde é possível a utilização dessa tecnologia. Travou aqui. Bom, o que que a gente tem? Na década de 60, nós tínhamos então quilos por hectare de recomendações técnicas. Os produtos foram evoluindo e hoje nós temos produtos como esse aqui, ó, 2 gramas por hectare para ser aplicado com avião. Então nós temos tecnologia sim disponíveis para aplicar volumes reduzidos e com qualidade. O Ministério da Agricultura estabelece então normas operacionais para o uso do avião como uma ferramenta de aplicação. E o Brasil hoje tem aproximadamente cerca de 1.400 aviões perfazendo aí por volta de 20 milhões de hectares aplicados. Os dados são controversos. Por exemplo, eu solicitei ao Ministério da Agricultura a área disponível no ano 2009. Era em torno de 12 milhões e meio. Perguntei a área aplicada no estado de Minas com aplicação aérea no ano passado. Se nós observarmos as produções agrícolas que nós temos nos principais estados produtores de café, a gente verifica que Minas Gerais, Espírito Santo, São Paulo, Bahia, Paraná, Rondônia, são áreas que se usam muito a atividade da aviação agrícola, né? E são áreas que se estão trabalhando com o uso. E aí eu perguntei como é que está o estado de Minas na última safra. Bom, os dados do ano passado mostraram que em torno de 10 mil hectares foram aplicados na Bahia, Espírito Santo, São Paulo, Paraná, e não apresentou nenhum dado em relação à aplicação aérea no estado de Minas Gerais, sendo que foram realizadas muitas aplicações. As informações indicam que em Minas Gerais as áreas foram ainda em caráter experimental, mas a gente sabe que muitas áreas comerciais estão sendo utilizadas com essa finalidade. Nós temos então aviões de pequeno, médio e grande porte. O avião é hoje o avião agrícola brasileiro também é um motor a álcool, mesmo álcool automotivo, né, que é utilizado para essa finalidade. Bom, um ponto importante que foi destacado pelos dois palestrantes foi a questão do manômetro. É fundamental que a gente tenha a indicação desse trabalho de pressão a todo instante. E no avião fica bem na frente da cabine do piloto. O tanque de produto fica na frente da cabine do operador, né? E a partir daí então ele segue em direção às barras de pulverização. Então o que eu quero? Eu quero uma máquina que nos dê
uma alta produtividade. Então, nós queremos um menor custo de produção. Nós queremos sempre uma grande eficiência no nosso processo. Nós queremos agregar valor e qualidade. E nós queremos qualidade da aplicação, independente do equipamento que nós estamos utilizando. Já foi destacado inúmeros problemas de pragas e doenças reduzindo a produtividade das nossas lavouras. Então, se nós não utilizarmos um controle satisfatório, nós vamos ter perdas expressivas. Mas se nós usarmos uma máquina que, apesar de ser rápida, e ela não executar esse controle, não adiantou nada nossa utilização. O que aplicar? Como aplicar e quando aplicar? Imagina o seguinte, que nós estamos no campeonato, final de Copa do Mundo, Brasil e Argentina, o juiz é um argentino, pode ter colegas argentinos aqui no meio, mas o juiz é um argentino roxo, deu 10 minutos de prorrogação e nada. E o time vai perder o campeonato se não fizer aquele gol. No último segundo do jogo, ele pega e marca um pênalti a favor do seu time. E aí você vem e faz um estrago desse. Chuta a bola para fora. Então vamos repetir. Se nós então tivermos uma lavoura para fazer uma pulverização e nós regularmos mal o nosso equipamento, aquela safra está perdida. A próxima safra vai provocar então os prejuízos, vai mostrar os prejuízos de um problema por uma má utilização de um nosso equipamento. Então nós temos que ter qualidade no nosso trabalho, nós temos que ter excelência no nosso serviço. Todo produto que sai da minha máquina, que não chega no meu alvo, constitui então em perdas, reduzindo a produtividade e provocando danos a terceiros. Quando a gente fala em aplicação aérea, as empresas têm um técnico agrícola que deve acompanhar a aeronave, a empresa tem que ter um engenheiro responsável técnico e um piloto qualificado. Qualquer problema ambiental ou a terceiros será de responsabilidade da empresa aplicadora. Eu cheguei ontem lá do Mato Grosso, né? E eu fui ver uma área lá de 200 hectares de milho, aonde por má preparo da calda se contaminou toda a área de 200 hectares. A empresa vai ter que indenizar 200 hectares com uma produtividade média de 100 a 120 sacas por hectare. Um custo bastante alto pela má utilização do equipamento. Então, muitas vezes, a gente imagina que a aplicação aérea ela só é realizada em ambientes planos, como esse daqui, que é o sul do Brasil, lá no Rio Grande do Sul. Aqui, numa fase, no Mato Grosso, aonde o pessoal utiliza na dessecação e várias outras etapas. E aqui nós temos, então, uma área na litoral de Santa Catarina, são pequenos produtores aonde se trabalha com a aviação agrícola. Áreas de alto declive, áreas montanhosas e áreas planas. Então, nessas áreas, nós temos então uma redução da produtividade, mas nós temos que ter o controle fitossanitário dessas lavouras que são atacadas por doenças fúngicas, né? E que se eu não fizer um bom controle, nós vamos ter problemas bastante severos. Então aqui na região sul de Minas, quando a gente começou a fazer o desenvolvimento da aplicação aérea, muita gente perguntou, mas voa nessa topografia acidentada? Voar voa, mas os riscos são maiores e o rendimento são menores quando a gente compara com as tecnologias, né, em áreas de topografia mais planas. Então aqui na lavoura de café, mostrando que a gente consegue sim operar nessas áreas. Então, um bom planejamento técnico, um bom
trabalho de levantamento das lavouras que vão ser executadas são importantes. Quando o avião passa, ele gera uma pressão aerodinâmica que leva então o produto para o interior das áreas. Nós podemos aplicar desde produtos biológicos até produtos químicos. Como é que está o nosso equipamento de aplicação? Como é que está a nossa situação operacional? Eu vou voltar aqui só um slide, só para a gente mostrar um filme que eu deixei de passar, e é importante que a gente visualize a situação da aplicação. Depois a gente avança novamente o conjunto de slides. Opa. Bom, não passou aqui, mas... Só um instantinho, por favor. Está procurando aqui para tratar. Vamos seguir em frente aqui. Volta para a posição que a gente estava na aplicação. Bom, então, como é que está o nosso pulverizador? Como é que está? Como é que estão as pontas dos nossos equipamentos? O Pio já destacou isso daqui, que parte do nosso problema está na preparação da calda e nas condições dos nossos equipamentos. Quando se foi avaliou Minas Gerais, vamos destacar então Minas, 32% em condições ruins e 37% em condições razoáveis. Então a gente observa um volume bastante grande de equipamentos dentro do estado de Minas Gerais com problemas. Então, com o passar do tempo, essas pontas de pulverização vão sofrendo um desgaste e esses desgastes então têm que ser vão nos mostrar que as pontas estão sendo necessárias a sua substituição. Quando que a gente deve trocar uma ponta? Quando a variação nominal, os catálogos informam em torno de 10%. Quando um equipamento está calibrado, quando a variação nominal está de 5% a mais ou a menos. Então, se eu tiver 5%, teoricamente estou calibrado. Mas no final de uma safra, 5% representa um custo bastante grande. Nós estamos na Bahia, e aproveitando o gancho aqui dos turbos, o operador perguntei, como é que você calibra isso aqui? Ah, eu ponho um produto dentro da bomba e saio aplicando esse produto. Mas aí eu falei, mas a sua bomba como é que está? Colocamos um corante, aí sim a gente percebia um vazamento bastante grande. Então, era uma área de 2 milhões de pés de café e o pessoal trabalhando nessas condições de trabalho. Já foi colocado que o tamanho da gota nos dá então uma boa cobertura, mas um tamanho de gota inadequado permite uma perda excessiva do nosso produto. Como é que está então os operadores que trabalham buscando essas tecnologias? Apenas em outras regiões do país para combater doenças da soja e milho. No Alto Paranaíba, o procedimento é novo e está sendo estudado por pesquisadores da Universidade de Viçosa.
O estado tem hoje 300 mil hectares ocupados com lavouras de café. Colheu 16 milhões de sacas no ano passado, o que corresponde a 35% da produção nacional. O Alto Paranaíba é o segundo maior produtor, perde apenas para o sul de Minas. O custo para produzir o café é alto, mas tem estudiosos pensando em reduzir gastos. Um professor de Lavras e engenheiros agrônomos vieram para o Cerrado fazer uma experiência que já é utilizada em lavouras do sul. Tradicionalmente, os produtores da região utilizam a pulverização convencional, tratorizada, em volumes bastante elevados, em torno de 400 litros de calda por hectare. Então, a dúvida era que, trabalhando com avião, uma técnica não muito comum na região, no café, com 40 litros por hectare, daria uma boa cobertura para ter uma boa eficiência de controle das doenças e das pragas das lavouras. O produto utilizado é o fungicida à base de cobre para combater doenças e nutrir a planta. Esse mesmo processo de pulverização aérea já é usado em plantios de milho e soja. Na lavoura de Fernando, o processo tem dado resultado. Quando o avião joga, parece que ele faz uma expressão no ar e o veneno desce. E como usa pouca água, o veneno fica muito concentrado. Aí tudo o alvo que atinge fica muito eficiente. Antes da aplicação, o professor explica a importância do uso de equipamentos de proteção. O piloto conta que controla a quantidade do produto a ser eliminada por meio de um GPS. O GPS vai me dando a área aplicada, conforme o tempo e a pressão usada nos dados. Enquanto o avião toma altura, os engenheiros colocam papéis sensíveis em diferentes lugares no cafezal. Nós estamos colocando papéis sensíveis às plantas para a gente poder avaliar depois a quantidade de gotas que caiu por centímetro quadrado e tamanho de gota, qual que foi a cobertura que a gente teve com a aplicação aérea. O avião começa a trabalhar. O líquido é jogado com intensidade. Os produtores acompanham atentos. Afinal, a tecnologia é nova e pode trazer benefícios. Quando termina o procedimento na lavoura, todos olham o resultado curiosos. Sim, eficiente. E pela marcação que foi feita na lavoura, mostrou que molhou bem. Agora, pelos outros testes que serão feitos com os produtos, isso dando certo vai gerar uma economia de custo para a aplicação nossa e também uma rapidez. Uma das vantagens apresentadas pelos pesquisadores é a economia de tempo. Enquanto o trator pulveriza um hectare em uma hora, o avião faz o trabalho em 37 hectares no mesmo espaço de tempo. Seu Ronaldo ficou otimista, gostou da tecnologia e não descarta a possibilidade de implantar o sistema nos seus 76 hectares de café. É uma técnica que nós temos que pensar em inovação e cada vez tentar evoluir mais. Então vamos ver. Mas é o tempo que vai dizer, mas tem tudo para dar certo. Bom, esse aí foi um trabalho que foi realizado, então, lá na região de Araxá, aonde, então, se verificou o uso do avião como ferramenta importante, como tecnologia. São 388 milhões de hectares de terras agricultáveis, férteis e de alta produtividade. Trabalho que faz brotar da terra alimento e energia para 180 milhões de brasileiros. Um a cada R$3 gerados no país. Principal locomotiva da economia brasileira. Condições excepcionais para ser destaque no cenário mundial. Voando pelo Brasil, o Ipanema faz o país produzir mais e melhor. São 40 anos em produção, em constante processo de inovação tecnológica. Fabricado pela Neiva, subsidiária integral da Embraer, o Ipanema é líder no mercado da aviação agrícola. Defensivos agrícolas e fertilizantes, atuando no controle biológico, semeando arroz, pastagens e cobertura verde, povoando rios, lagos e represas, combatendo incêndios em situações de emergência, controlando vetores de doenças, o Ipanema aumenta produtividade, eficiência, rentabilidade e muito.
aplicações rápidas e eficazes nos momentos ideais e nas condições ambientais mais adequadas. Aplica também após as chuvas, em terrenos molhados, solos irrigados ou encharcados, com total desenvoltura. Cobre em curto espaço de tempo grandes extensões de lavoura. Não entra em contato com o solo e cultura, por isso não dissemina doenças e pragas para áreas e plantas sadias. Não esmaga nem provoca o estresse das plantas. Não compacta o solo. As aplicações são uniformes e a cobertura da área tratada é muito mais eficiente. O Ipanema pulveriza com velocidade constante e uniforme, e isso é fator decisivo para o controle das pragas e doenças. Forte, versátil, resistente. Trem de pouso com grande poder de absorção de impactos. Roupa com porta ampla. Fácil e rápido carregamento de insumos sólidos e líquidos. Winglet de fábrica. Decolagem em pistas rústicas, semi-elaboradas ou curtas, com menor desempenho. Única aeronave agrícola que decola e aterrissa com peso máximo, sem descarte de carga. A primeira e única no mundo que voa utilizando o álcool como combustível, disponível em todo o território nacional. Com o álcool, o motor opera mais frio, há aumento de potência e melhor desempenho. Combustível de fonte renovável, o Ipanema álcool preserva o meio ambiente, reduz a emissão de gases poluentes na atmosfera e colabora para a minimização do efeito estufa e do aquecimento global. Bom, então aí, na continuidade desse filme, a gente queria uma série de detalhes mostrando então o avião sendo aplicado. Então, todo produto que está dentro da minha máquina, que vai ter que ser fragmentado, é o que nós chamamos de pulverização. E esse produto que vai ser levado até o alvo, nós vamos chamar isso então de aplicação. E aí nós vamos ter os fatores meteorológicos interferindo dentro desse processo. Quando nós falamos então no uso dos aviões, nós podemos usar tanto os bicos hidráulicos quanto os bicos rotativos. Então os bicos hidráulicos, eles são, os bicos são os componentes finais do nosso pulverizador, cuja finalidade é quebrar o líquido, espalhar a gota e controlar essa vazão. A vazão, o tamanho e a distribuição também está muito ligado à escolha do bico que nós estamos trabalhando. Quando nós estamos, então, fazendo nossa aplicação, nós temos que saber, dentro do processo de pulverização, qual é o bico que nós vamos colocar dentro da nossa máquina aplicadora. O preparo de calda, no caso dos aviões, ela é realizada fora do tanque da aeronave e o produto, então, ele é preparado e ele é bombeado em direção à nossa máquina aplicadora. Uma coisa que foi citada aqui, isso aqui é uma tese que foi apresentada no mês passado, pegou 33 produtos chamados adjuvantes existentes no mercado, né, que são considerados antideriva, antiespalhante ou espalhante, redutores de deriva e uma série de problemas. Colocou-se então em testes e um percentual muito expressivo, tá, desses produtos mostrou que não atuam da forma como eles são comercializados. Então aqui a gente tem a água, né? E aqui a gente tem uma série de produtos abaixo ali, mostrando que não tem efeito nenhum. Então a gente tem que tomar muito cuidado na utilização. O uso de óleos vegetais, o uso de óleos minerais tem sido muito utilizado na aviação agrícola, principalmente em baixos volumes. Existem produtos que têm eficiência no controle, mas tem produtos que não apresentam essas características. Quando a gente pega então um equipamento de aplicação, nós temos ali uma bomba, né, uma bomba centrífuga, o produto sai do tanque da aeronave, a barra não vai até a extremidade do avião para fugir de uma turbulência que nós temos na extremidade da asa da aeronave, e nós podemos mudar o ângulo de ataque dessa barra para a gente produzir então
tamanhos de gotas diferentes. Existe no mercado uma quantidade muito grande de fabricantes. Nós temos que avaliar qual é o padrão da gota que eu quero, qual é o volume que eu quero, para a gente fazer a nossa escolha. Os equipamentos são dotados, então, de sistemas antigotejo para evitar vazamentos. A ponta de jato plano e a ponta de jato cônico são muito empregadas no uso da aviação agrícola. Tá? As pontas de jato cônico, principalmente de cone vazio na aviação. E os cones cheios, mais para os aviões de alta velocidade. Aqui é um outro tipo de equipamento que nós temos, onde esse equipamento nós ajustamos a vazão num certo ponto e o tamanho de gota no outro local. Existem também os equipamentos rotativos. Os equipamentos rotativos são indicados para baixos volumes. É um equipamento que nós temos que voar mais alto, em média de 3 a 5 metros acima da copa da planta, quando a gente está utilizando esse tipo de situação. Então, na utilização desses equipamentos, o sistema vai rodar, que pode ser uma tela ou um disco, e aí nós vamos ter então a formação da gota. Embaixo ali a gente vê numa área de citros um alto recobrimento, mostrando então um resultado importante da aplicação. Aqui é outro filme, vamos passar o nosso tempo aqui. Outro tipo de equipamento é equipamento eletrostático, onde você carrega através de uma energização as gotas, dando cargas positivas e cargas negativas, fazendo então com que haja uma quantidade de partículas bem pequenas que se perderiam, mas com um alto recobrimento. A altura de voo é muito importante. Em média, quando nós trabalhamos com sistemas hidráulicos, gira em torno de 2 a 4 metros acima da copa da planta. As condições meteorológicas, já foi citado, temperatura e umidade e velocidade do vento são fatores que devem ser combinados, nunca isolados no processo de aplicação. Normalmente, no início da manhã, nós temos uma condição mais favorável e também no final da tarde, mas não é o relógio que define a qualidade do momento certo da gente fazer a aplicação. Será se eu tenho um momento adequado para a gente fazer o nosso trabalho de aplicação? Então, quando nós estamos executando uma aplicação, o momento ele é tão importante quanto o próprio processo do nosso trabalho a ser pulverizado. No uso do avião, nós temos que fazer um estudo prévio da área que nós estamos trabalhando para poder fazer o trabalho, verificar se existem culturas sensíveis próximas, monitorar a deriva da pulverização para que ela não vá atingir uma área fora do nosso local do qual nós queremos fazer a aplicação, para nos informar a melhor alternativa de ajuste. Quando o vento aumenta, uma das formas é você reduzir o tamanho, ou melhor, aumentar o tamanho da gota produzida. Esse aumento da gota produzida pode alterar a densidade da aplicação, né? E aí a gente pode ter um comprometimento na qualidade. Como é que eu faço uma avaliação da qualidade? Existe então, depois da aplicação, você retira um cartão, faz um levantamento através de um mapa, e aí a gente tem todo o processo executado. No avião, existe então uma passagem entre uma passada e outra da aeronave que vai proporcionar uma sobreposição de tal forma que permita uma boa qualidade. Aqui numa área de cana, aonde a gente queria mostrar que o produto também penetra numa área de alta densidade. Então a gente colocou um colante, a gente observa na base da planta a ocorrência das deposições. Nós podemos fazer essa avaliação usando métodos manuais, né? Fazendo uma verificação. Podemos utilizar programas computacionais que vão fazer um escaneamento. Esse aqui é um programa que está entrando no Brasil agora, um programa argentino, para você escanear o material e assim você visualizar a aplicação. Após o trabalho, você faz a lavagem da máquina. Existe então um pátio de descontaminação
no Mato Grosso já é obrigado agora os equipamentos terrestres também possuírem um pátio para lavagem, e não é só possuir um pátio, vai ter que introduzir um sistema, no caso, de ozonização para você fazer a degradação dessas partículas. Cuidado com o sistema de ozonização. A portaria do Ministério da Agricultura recomenda 1 grama de ozônio. Nós fizemos um trabalho na faculdade e mostrou que com 1 grama, 6 horas, degrada somente 27%. Então, se nós acrescentarmos ozônio ou mudarmos o tempo de retenção, aí sim nós vamos conseguir a degradação adequada. Mostrando alguns outros aspectos, aplicação de fertilizantes, né? Que no passado foi utilizado muito aplicações de polvilhamento na lavoura do café, depois caiu em desuso, e agora está voltando à aplicação de líquidos. A pulverização de fertilizantes, mostrando aqui uma distribuição bastante regular. O uso do avião no controle, por exemplo, de formiga, né? É um trabalho que a gente está desenvolvendo no Mato Grosso do Sul, onde numa área de reflorestamento, plantas atacadas por formiga, e aqui colocando formicida no avião e partindo então para esse tipo de operação. Alguns resultados na aplicação aérea na cultura do café. Há mais ou menos uns 12 anos começamos aqui na Expo Café fazendo demonstrações sobre o uso do avião como uma ferramenta ao produtor para que ele pudesse então visualizar a aplicação no café. Bom, esse trabalho começou então a ser executado e alguns resultados de aplicação. Aqui em amarelo nós temos o resultado da aplicação por via aérea e aqui em vermelho a aplicação por via tratorizada. Aqui um outro trabalho feito pela empresa da Multifertilizantes, mostrando então o comparativo entre a aplicação tratorizada e a aplicação aérea, respostas também bastante semelhantes. O uso de helicópteros no uso das aplicações ainda é muito reduzido no Brasil. Aqui, uma área, na área de milho, mostrando então, e soja, mostrando o problema de você ter barras oscilantes, provocando então a aplicação inadequada. O momento certo de aplicar, uma produtividade alta, no momento difícil começou a cair essa produtividade, até fora do controle. Questão do amassamento, não é o caso do café, mas em algumas culturas, né, o amassamento ele é bastante expressivo. Aqui, como tem muitos produtores, além do café, também são produtores de milho, em especial milho nessa região, nós, aqui foi um trabalho feito lá no Rio Grande do Sul, onde mostrou que as doenças do milho, elas atacam, né, de forma bastante severa, principalmente ferrugem e hemotosporiose. E as aplicações, elas são mais produtivas quando elas estão próximas ao pendoamento. Fazendo comparação entre os processos, a aplicação aérea e a aplicação terrestre, né, com o sistema autopropelido, mostrou no final que aplicações aéreas em dose única apresentou uma produtividade maior. Os resultados têm demonstrado na ordem aí de 14 sacas a mais de produção. Um outro trabalho, os produtores de sementes, né? O dano físico passando com o rodado da máquina e o dano físico provocado pelo impacto do trator sobre a lavoura, provocando então perdas significativas na área de soja, mostrando que você consegue no bacheiro da planta resultados semelhantes com 120 litros por trator e com 12 litros com o uso do avião. Aqui na região sul de Minas está sendo instalada agora então uma empresa, né, para atender os produtores dessa região. Então essa empresa agora vai montar uma base na região de Alfenas para que vocês possam ter então uma empresa mais próxima atendendo esse. Aqui eles tinham encaminhado para a gente um vídeo, mas em função do nosso tempo a gente não vai passar. Bom, para facilitar a operação, nós desenvolvemos uma reguinha de calibração para os operadores, né, onde nessa reguinha o operador puxa algumas informações contidas na régua e ele define o tipo de equipamento que está aplicando.
Então, finalizando, é fundamental que os ajustes, tanto das máquinas aplicadoras terrestres ou aéreas, elas ocorram de forma sistemática, né, com os objetivos de atingir a excelência da qualidade da aplicação. O avião é uma ferramenta interessante, importante, é uma ferramenta que os trabalhos mostram que resultados proporcionam qualidade semelhante ao processo tradicional. Agora, compete ao produtor fazer uma avaliação e adotar ou não essa tecnologia. Em várias áreas onde o pessoal está adotando essa tecnologia, os resultados mostram que o controle fitossanitário tem respostas semelhantes e melhor, o custo operacional, no final, tem sido inferior ao processo convencional. Nós temos participado aí, fazendo uma série de eventos, né, mostrando a atividade da aviação agrícola, mostrando que é uma ferramenta que, se bem utilizada, ela pode proporcionar ganhos significativos, mas se mal utilizada também, ela vai proporcionar perdas significativas. Então, na adoção, na contratação de uma empresa aplicadora, é importante que as pessoas avaliem. Primeiro, a empresa tem os equipamentos adequados, a empresa tem um técnico acompanhando o processo de aplicação, né? O seu piloto é um piloto habilitado com cursos técnicos para a aplicação aérea, e a partir daí, então, ele pode utilizar essa ferramenta como uma ferramenta importante ao produtor. Lá na universidade, nós temos uma aeronave agrícola que até então era utilizada para pesquisa e divulgação. No momento, a universidade optou por suspender esse trabalho com a aviação agrícola, né? Mas é um trabalho que em breve vai ser retomado dentro da universidade. Então, a responsabilidade. A implementação de boas práticas agrícolas deve contribuir para o aumento da produção, da segurança e a melhoria na saúde humana. Eu coloco aqui à disposição, senhores que estão presentes, agradeço à organização, né, em função do nosso tempo, a gente deu uma acelerada nos sistemas, mas a gente coloca a qualquer momento que precisar de qualquer tipo de informação sobre a tecnologia da aplicação, em especial a tecnologia da aplicação por via aérea. Hoje existe um projeto dentro do Sindicato das Empresas de Aviação Agrícola, onde está sendo feito um estudo comparativo com quatro culturas: a cultura da soja, a cultura dos citros, que nós temos um problema sério de bactérias, a cultura do arroz, principalmente porque eles derivam na região sul do Brasil, e a cultura da cana. Vão ser feitas comparações com os sistemas. Estão sendo desenvolvidos sistemas, sensores para monitorar a aplicação. Existe um outro projeto, né, que está em desenvolvimento também, que é o controle de vetores, principalmente mosquito da dengue e malária, né? Existe uma série de outros trabalhos. Recentemente foram lançados dois livros na área de tecnologia, um em dezembro de janeiro, em castelhano e em português, e depois, se a gente tiver algum interesse, a gente passa aí os detalhes sobre os dois. Agradeço mais uma vez e obrigado. Senhoras e senhores, faremos agora uma pausa para o almoço, retornaremos...